Uma cor com a letra B. Branco. Cara, ganhou! Uma cor com a letra A. Azul. Ela falou primeiro. Um nome com a letra B. Amarelo. Nome com a letra B. Azul. Nome, nome de pessoas com nome com a letra B. Bia. É. Nome de pessoas, Ayane. Um animal com a letra M. Macaco. Tigre. Um tigre. Ai. Uma cor com a letra P. Verde. Vai, P, P. A letra P. Que cor é teu cabelo, Ayane? Preto, preto. Ele acertou. Eu facilitei, mulher. Pelo amor de Deus. Uma cor com a letra P. Um animal com a letra R. Rato. Um animal com a letra B. Burro.